e toda a gente a participar em montes de atividades. A cidade esteve sempre em festa e esteve brilhante todos os dias. Mesmo com chuva e céu cinzento, esteve brilhante. É verdade. Este ano foi cheio de emoções fortes. Muita coisa mudou no panorama cultural da cidade. E as pessoas foram maravilhosas no acolhimento de todas as atividades. Eu vou mostrar-te algumas das muitas coisas que aconteceram ao longo do ano. Muito bem. Vamos ver então. Sim, mas isto é só uma amostra. Mas e agora? Acaba tudo. Estamos em dezembro. Pelo menos não acabou o mundo. Tens razão. Ainda cá estamos. Mas acaba a capital da cultura. O que será de Guimarães no futuro? Capital. Mas fica a cultura. Ainda há muito para explorar e eu tenho a certeza que a viagem que começou não vai parar. As pessoas da cidade não vão deixar que desapareça a alegria que os invadiu todo o ano. O futuro é construído a partir de agora e não podemos desistir. Ah, vou explicar-te o que é que eu quero dizer com o futuro. Thank you.
Muito obrigado.